maior ou menor escala, todos nós temos escutado, e sempre soando como ameaça, o risco de termos uma guerra que envolva armas biológicas, bacteriológicas, enfim, essas coisas que nos assustam e nos atemorizam. Para muitos, inclusive, o feinho é uma etapa dessa guerra, é um processo dessa guerra, é parte de uma guerra na qual nós, seres humanos, somos apenas e tão somente nada privilegiados, mas sim cobaias e bucha de canhão. E toda guerra é a mesma história, um país acusa o outro de existência de armas biológicas, bacteriológicas. Basta observar, inclusive, algo que eu vou mostrar para vocês aqui, que está na mídia lá dos Estados Unidos. Eles colocam claramente que há um temor muito grande de que a Rússia pode usar armas químicas ou biológicas na Ucrânia. E isso nos soa de um modo apavorante, afinal de contas, é o Putin. Mas, peraí, até hoje ninguém sabe ao certo quem, como, onde e por que, por exemplo, o feinho surgiu. Há um enigma, há um mistério. Agora, durante esse processo dessa guerra, nós estamos observando que essa preocupação da Rússia, essa preocupação dos Estados Unidos em relação ao uso de armas químicas ou biológicas, ela é algo que pode ser um verdadeiro tiro no pé dos próprios norte-americanos. Observem, e observemos com atenção, que existem situações que estão muito claras. Já foi confirmada a existência de laboratórios biológicos, muitos deles em dependências ligadas ao exército norte-americano, lá na Ucrânia. Mas isso tem sido silenciado de um modo verdadeiramente assustador, para dizer o mínimo. Observem aí, por exemplo, essa matéria. Ela já é do dia 8 de março, ela é do Global Times. Estados Unidos, aí em destaque, Estados Unidos instados a esclarecer atividades biomilitares, aceitar inspeções multilaterais, pois a Ucrânia descobriu ter 30 laboratórios biológicos. Não ela, a Ucrânia, mas sim os Estados Unidos, instalações militares dos Estados Unidos terem esse tipo de laboratório. Observem que os próprios Estados Unidos começam a ter medo de que esse material possa cair nas mãos dos chineses ou nas mãos dos russos. E aí a coisa começa a ficar ainda mais estranha, mas ao mesmo tempo mais esclarecedora. Vejam essa manchete do Infobae do dia 9. Estados Unidos assegurou, olha bem, estar trabalhando para evitar que o material biológico que se encontra na Ucrânia caia em mãos dos russos. E quem confirmou foi a subsecretária para assuntos políticos do Departamento de Estado, que também se expressou sobre a oferta da Polônia, mas aí sobre os aviões. Olha só o que ela disse. A dona Victoria Nuland. Estados Unidos assegurou, dia 9, né, que está trabalhando com a Ucrânia para evitar que o material biológico que se encontra em instalações em solo ucraniano caem em mãos dos russos. Uau! Quer dizer que aquilo tudo que a gente fala não é apenas teoria da conspiração? Espera aí, vamos clarear um pouquinho. Quer dizer que não é teoria da conspiração a existência de laboratórios? É isso mesmo que a gente está
está acompanhando e está observando? O que há de tão obscuro que os Estados Unidos tratam de esconder desses laboratórios e a mídia evita abordar esse assunto? Mas ele é um assunto muito pertinente. Olhemos, por exemplo, o que diz a agência russa. Ela coloca o seguinte, ó: diplomata russo pede que Estados Unidos revelem informações sobre atividades de laboratórios na Ucrânia. Que é isso, rapaz? E quem está falando aqui é a porta-voz do Ministério das Relações Exteriores da Rússia, a Maria Zakharova. Ela deixou bem claro que Moscou quer que Washington informe a comunidade internacional sobre os programas biológicos militares que foram implementados na Ucrânia. Quer dizer que aquilo tudo que se falava antes, que se dizia, tudo aquilo, na verdade, não era apenas teoria da conspiração? E os Estados Unidos, com a complacência da mídia nos Estados Unidos, os Estados Unidos estão de toda forma tentando se livrar disso aí. Observem que essas notícias têm saído mais lá em jornais fora do círculo de domínio dos Estados Unidos. E aqui temos mais matéria. Estados Unidos tentam refutar rumores sobre seus laboratórios biológicos na Ucrânia. Mas podemos acreditar? Quem faz essa pergunta é o Global Times, lá da China. Tudo bem, não é uma fonte muito credível nem nada, mas, sempre tem um mas. O que tem por trás disso? Quem está escondendo o quê? Nós sermos bucha de canhão é normal, é natural, mas fica a dúvida. Afinal de contas, nós estamos diante de uma realidade cruel e que nos indica claramente que existe gato nessa tuba. Existe uma situação que eles tratam de esconder de todas as formas. Em quem nós podemos acreditar? Em quem nós podemos levar? Quem nós podemos levar a sério? A reivindicação de armas biológicas da Ucrânia. Olha só. A reivindicação de armas biológicas da Ucrânia abre uma nova frente nas tensões China e Estados Unidos. Washington responde a Pequim por ecoar a alegação absurda da Rússia de um programa de guerra biológico ucraniano financiado pelos Estados Unidos. Mas aí, a gente tem documentos dos próprios Estados Unidos, aí que a coisa fica complicada. Nós temos documentos dos próprios Estados Unidos deixando claro que existe, sim, um programa de guerra biológica e que está também atuando na Ucrânia. Olhem essa fonte oficial aqui que eu vou compartilhar com vocês, que está nesse site aqui, da Embaixada dos Estados Unidos na Ucrânia. Não é em Candelária, é na Ucrânia. E aqui diz claramente que todos esses desenvolvimentos, como ele é construído, como eles foram construídos, como é o programa, quem cuida, quem presta assistência e com que recursos eles são montados e mantidos. Portanto, existe documentação do próprio governo norte-americano, da Embaixada dos Estados Unidos na Ucrânia, da existência de um programa de laboratórios. Uai, só! Quer dizer que existe um programa de laboratórios, existe um programa claramente comprometido com isso, e ainda assim os Estados Unidos querem negar a existência? Mas como? Se ele já está na documentação da própria Embaixada dos Estados Unidos da Ucrânia.
É importante a gente entender, lembrar e aceitar, compreender e sempre ter dúvidas. Não dá para confiar em ninguém. A guerra das narrativas, ela busca exatamente encobrir a realidade. E o que nós estamos vendo é que os Estados Unidos fazem aquilo que a esquerda faz. Acuse-os daquilo que você faz. Os Estados Unidos acusam todo mundo de ser um risco de uma guerra biológica, uma guerra bacteriológica. Mas o que se sabe, o que se vê, o que se observa é exatamente os Estados Unidos atuarem desse modo. E para você, a informação dos Estados Unidos, ainda mais nas mãos da esquerda canalhocrata de Biden e companhia, as informações dos Estados Unidos são confiáveis? Afinal de contas, você confiaria 100% numa negativa dos Estados Unidos de que não investe em guerra química e biológica? Comente aqui embaixo. Antes de encerrar, quero mais uma vez dizer da importância que tem para nós que você compartilhe o nosso vídeo, que você repasse ele para os seus amigos e que você também entenda que essa é uma guerra onde a informação e a desinformação estão contando muito mais do que eventualmente a verdade. A única verdade até agora é que milhares de inocentes estão mortos e milhões de inocentes estão fugindo da guerra. O resto é narrativa. Será que os laboratórios também são apenas mais uma narrativa? Ou, enfim, a teoria da conspiração não se configura assim tão uma teoria, mas uma realidade? Comente aqui que a gente vai ficar muito satisfeito. Inscreva-se no canal. Compartilhe o nosso canal em suas redes sociais, ajude a aumentar e a fortalecer o nosso canal através de todos os mecanismos de apoiamento e compartilhamento de conteúdo. Muito obrigado, até a próxima.